Fala, Render People! Como é que vocês estão? Olha, gente, o Corona 8 acabou de sair, né? E a gente já vê grandes mudanças aí nele. E uma delas, em especial, eu achei muito interessante com relação às texturas, que é a parte do decals, né? Os decalques que a gente pode adicionar nas nossas texturas, seja para adicionar faixa de pedestre numa rua, ou uma rachadura, uma boca de lobo, folhinhas no chão, enfim, tem vários tipos. E eu quero mostrar para você aqui hoje como ficou fácil adicionar isso. Por exemplo, uma rachadura numa parede. E a gente vai fazer isso aqui agora para você poder aprender mais essa novidade aí do Corona 8 e aplicar nas suas cenas para deixar o seu render cada vez mais realista. Bora para aula então. Vamos lá. Uou! Ah, galera, não sei se você já instalou o Corona 8, tô com ele instaladinho aqui. E eu quero mostrar essa novidade, o decalque, né? Se a gente for olhar só na barrinha aqui do Corona, tá? A gente tem aqui já, ó, esse novo ícone aqui, ó, Create Corona Decal. Olha só que legal. Primeiro eu quero te mostrar que eu fiz aqui, ó, um quadrado, né? Um plane aqui de 6 metros por 6 metros por 6 metros e simplesmente coloquei asfalto nele aqui, tá? Se a gente for ver um previewzinho aqui, ó, iluminei com HDRI, tá bem simples, né? Só para a gente realmente fazer as aplicações de decalque nesse asfalto, tá? Eu vou dar um stop aqui e vou começar mostrando como que você cria, então, um decalque. Eu vou simplesmente clicar nesse ícone aqui, a Create Corona Decal, e daí ele vai pedir para eu criar ele aqui na minha tela, né, do 3D Studio Max. Lembrando que um decalque, ele é uma textura em 2D, né, que vai ser aplicada em cima de algum objeto através de uma textura, né? Então, quando a gente for ver aqui, ó, antes de clicar em mais nada, a gente tem aqui, ó, size, tá vendo, ó? Widget e height, tá? Então, o height aqui não é na terceira dimensão, ou seja, no eixo Z, e sim como se a gente estivesse olhando em planta, tá? A gente tem dois eixos só, né? Então, vamos lá, eu vou clicar aqui e vou abrir esse... Vai ser tipo um cubo, tá? E eu vou te explicar o porquê. Eu vou colocar esse cubo que a gente acabou de fazer aqui, que esse aqui é o decalque, tá? É o Corona Decal, que tá com o nome de Corona Decal 001 aqui, ó. Ele tem três medidas, né? Mas se a gente for vir aqui no modificador dele, tanto aqui, ó, a largura aqui que a gente vai colocar, por exemplo, de 2 metros, tá? Eu tô trabalhando em centímetros, né? Então é 200 e a altura de 2. A altura, de novo, como se eu estivesse vendo de cima, tá? E essa altura aqui do cubo, o que que é? Isso aqui é o que, ó? Projeção, depth limit, tá? Então é o quanto que essa área aqui vai interferir os objetos enquanto esse cubo aqui, que tá só o wireframe, estiver atravessando. Vocês já vão entender isso mais agora quando a gente fizer um render mesmo, tá? Eu vou deixar aqui uma altura só de 10 centímetros mesmo, tá? Então, para que esse decal aqui funcione nesse asfalto, ele tem que estar atravessando ele. Então, ó. Enquanto ele tá aqui fora, ele não tá funcionando. Enquanto tá dentro, ele tá funcionando. Mas a gente ainda não tem nem textura de decal aqui nesse quadrado que a gente criou. E nem tô conseguindo ver nada, justamente por isso, tá? Eu vou fazer uma coisa aqui que é o seguinte, ó. Se a gente vai utilizar, por exemplo, o bridge da Quixel, tá? Eu vou trazer ele aqui pra esse lado de cá, ó. A gente tem várias texturas que a gente pode utilizar. Inclusive, o asfalto que eu usei foi esse aqui, tá? E se a gente vier aqui em decalque... Eu já baixei vários, tá? E você pode usar também os da Quixel, né? Do Bridge, usando o Bridge para fazer, trazer aqui para o 3D Studio Max. Mas você pode também usar decalque com qualquer textura que você vai criar, tá? Mas vamos lá. Primeira coisa que eu quero te mostrar aqui é o seguinte, ó. Eu vou escolher então um decalque para colocar aqui, tá? Por exemplo, essa palavra stop. Se eu for olhar aqui a palavra stop, tá escrito aqui, ó, 1 metro por 1 metro. Então, na verdade, eu não posso utilizar esse de 2 metros. Eu tenho que mudar isso aqui para 1 metro para 1 metro. Ou eu posso mudar aqui, ou, por exemplo, eu vou escolher outra coisa. Por exemplo, a faixa de pedestre. A faixa de pedestre é 2 metros por 2 metros, tá? Então, eu vou utilizar a faixa de pedestre, na verdade, isso aqui. Olha só que massa. Com o meu Corona Decal selecionado, eu seleciono aqui no Bridge o decalque que eu quero e eu simplesmente clico aqui em mais. Olha só, ele vai exportar, sucesso, e automaticamente aplicou aqui. Olha só que massa, tá? Vamos lá. E onde é que ficou aplicado isso aqui? Ele tá aqui nesse cubo aqui, ó. Tá? Ele tá tudo transparente. E como você pode ver, você não precisa vir aqui, ó,
e encaixar certinho para que fique encostado, tá? Inclusive, eu vou fazer o seguinte, ó, a altura desse decal aqui, ó, em depth limit, eu vou botar 30, tá? Só para você, para ficar mais fácil. Ó, eu não preciso deixar ele encostadinho no asfalto. Qualquer área que estiver dentro disso aqui será afetada por esse decalque. Essa é a facilidade de utilizar essa textura, tá? Vamos lá. E se você for ver, onde é que está essa textura? Onde é que está essa textura aqui dentro desse Corona Decal? Olha só que legal, ele está aqui em From Material, tá? Então ele tem um material aqui, se eu apertar o M aqui, e vou até abrir no Compact para ficar mais fácil para a gente enxergar aqui, ó. Eu vou pegar aqui com a pipeta e vou pegar o material do Corona Decal. E tá aqui, ó. Nada mais é do que um material mesmo, criado, tá? Com um diffuse, roughness, bump, tudo normal. E a única coisa que ele tem a mais aqui, o que que é? É uma opacidade, justamente para ficar essas partes transparentes, beleza? Falando um pouquinho do material de decal, né? Mas legal. E agora como é que eu faço? Eu vou tirar, inclusive, o cubo daqui de dentro, tá? Vou trazer para cá e vou abrir um render preview, só para você ver aqui, ó. Continua não funcionando. Porque lembra que eu não tô com o meu... Esse meu objeto, que é o Corona Decal, atravessando o asfalto. Mas olha só que massa, a partir do momento que eu começo a entrar nele, ó, olha que massa, a textura tá exatamente aqui, ó, aplicada, tá vendo? Ó? Então eu consigo agora visualizar essa faixa de pedestre sendo aplicada no meu asfalto. Inclusive mudando aqui, ó, o tanto de reflexo, de glossiness, de bump. Ele vai pegar o do material do decal. Olha que legal isso e que facilidade para criar esse tipo de material agora utilizando o Corona Decal, né? Eu vou dar um stop aqui porque eu quero te mostrar que você inclusive não precisa utilizar só um, você pode utilizar mais, tá? Então eu vou até fechar aqui, ó, e vou criar outro. Vamos lá, vamos criar outro decal aqui, ó. Depois a gente pode acertar certinho o tamanho, até porque primeiro eu tenho que ver qual textura que a gente vai usar, né? Vamos abrir aqui o bridge de novo. E vamos usar esse aqui, ó, Asphalt Crack, tá? Uma rachadura aqui no asfalto. Eu vou com o meu decal selecionado, né? Tô aqui, ó, decalzinho selecionado. Eu vou abrir aqui o bridge, vou clicar aqui no mais para ele exportar do bridge e importar lá dentro do 3D Studio Max. Beleza, ele já importou, tá? Agora só vamos colocar o tamanho certo, porque se a gente for ver aqui no bridge, ó, essa textura aqui, esse decalque, é 1x1. Então vamos vir aqui e vamos colocar 100... né, 100 centímetros, que é 1 metro por 100. E de altura aqui, ó, depth limit, eu vou botar os mesmos 30, tá bom? Então tá aqui, ó, já tá até atravessando, tá tudo certo. Vamos ver como é que ficou isso aqui no render. Se a gente vier aqui, ver um previewzinho. Olha que bacana isso aqui, ó. Tem uma rachadura mesmo aqui, ó. Um buraco, tá vendo? Vamos ver isso aqui contra a luz. Vai dar pra ver melhor, ó. Olha só que massa. Então a gente acabou de colocar uma rachadura aqui. Legal. Vamos adicionar mais uma coisa aqui. Vou criar mais um decal. Vem aqui, tá, tá, tá. Cria aqui, fechou. Decal 03. Vamos abrir o bridge. Vamos colocar essa boca de lobo aqui, ó. Round. Tá, tá, tá. Tem 1 metro por 1 metro. Então depois a gente vai arrumar a medida também. Eu vou clicar aqui no mais. Vai exportar. Sucesso! Trouxe pra cá. Vamos lá, isso aqui também. Vamos deixar na medida, né? 1 metro por 1 metro, tem a textura. Eu vou botar aqui 30 de altura. De novo, essa altura é independente, tá? Mas eu vou te mostrar pra que ela vai servir já já. Se a gente colocar isso aqui, vamos vir aqui. Vamos dar um preview também do render. Tá aqui, ó. Vou rotacionar isso. Tá aqui, ó, também é uma coisa brilhante, é de metal, né? Legal. Mas olha só, eu queria fazer uma coisa diferente aqui, tá? Eu queria te mostrar uma parada que é o seguinte, ó. Como é que eu vou fazer se de repente tiver uma rachadura como essa aqui, ó, em cima da minha faixa de pedestres? Ó, eu vou fazer ela aqui, ó, rachar em cima da faixa de pedestres. Você tá vendo que a faixa de pedestre ficou por cima da minha rachadura aqui, ó? Consegue ver isso, né? Só que o certo não seria, por quê? Porque na verdade a rachadura ali é um vinco ali dentro e a faixa de pedestre, na verdade, ela estaria cortada ali, né? Como é que eu posso cuidar dessa hierarquia aqui? Daí olha só que bacana.
Agora, essa altura aqui faz sentido, ó. Por quê? Porque vai valer qual tiver mais alta. As duas estão com 30, né? Se eu colocar aqui no eixo Z, essa aqui que vai ficar no zero, e essa aqui no zero já está também, elas estão iguais, tá? Agora, vamos pegar essa rachadura que está aqui, ó, e vou subir ela aqui, ó. Ó. Então, qual tiver mais alta aqui, tá? No eixo Z dos nossos decalques todos, vai ganhar na hierarquia de qual vai por cima e por baixo, olha só. Então agora faz sentido, ó, o nosso decalque, ele tá pra cima, ele tá aqui em Z, ó, o outro tá no zero, né, esse aqui tá em 3, por exemplo, ó. A gente consegue ver que ele venceu na hierarquia, tá, porque ele tá mais alto em altura, então ele vai afetar tudo que tiver abaixo, porque o decalque sempre vem na projeção dos objetos que estiverem abaixo. Então o que acontece? No asfalto, ele fez a projeção da faixa de pedestres. E agora essa rachadura fez a projeção da faixa de pedestres e mais do asfalto, tá? Então olha só que bacana. E você pode também fazer alterações no material, por exemplo. Se eu pegar aqui, ó, compact aqui. Eu vou pegar o material desse decal aqui da rachadura, tá? Esse menorzinho aqui, né? Legal, ele tá aqui, ó. E se por um acaso eu tô achando que ele tá muito opaco, eu gostaria que ele tivesse meio molhado. Beleza, você vem aqui em Roughness, ó. E você pode ou mudar aqui, usando, por exemplo, um Corona Color Correct, pra mudar a própria textura em si, que eu acho que vai ser o mais fácil da gente poder fazer. Ó, vai vir aqui o gama, por exemplo. Se eu diminuir o gama, vai ficar mais escuro. E escurecendo o Roughness, vai ficando mais molhado. Olha só, se eu colocar 0.2... Ó, ele já começou a mudar. Vamos deixar o gama em 1 e vamos mudar no brightness, por exemplo, tá? Eu vou deixar aqui, por exemplo, menos 0.5. Menos 0.5. Olha só. Agora, a gente tem uma textura que tá mais molhadinha aqui. Talvez combine mais, né? Porque a gente tem um asfalto aqui tão brilhante, principalmente contra a luz. E daí faz mais sentido a rachadura ser assim do que toda sequinha, né? Enfim, talvez seja demais, talvez você tenha que diminuir aqui para menos 0.03. E daí você vai ajustando. Isso é uma das coisas que dá para ajustar, né? Outra coisa que dá para ajustar, por exemplo... Ah, legal, eu vou botar essa boca de lobo aqui. E essa boca de lobo eu quero que, na verdade, fique aqui. Não estaria, obviamente, na nossa faixa de pedestre, então eu vou usar ela aqui. Ah, mas eu acho que ela tá muito baixinha... Beleza, vamos tentar aqui ver se a gente consegue mudar o displacement dela. Então vou selecionar aqui, ó, a boca de lobo. E vou pegar aqui, ó, max level de displacement. Vou usar 1 centímetro, por exemplo. Olha só. Ele até saltou. Agora sim tá aparecendo, tá? E talvez tá demais. Talvez aqui, ó, 0.5. Vamos colocar aqui, ó. 0.3. Ó, tá legal. Talvez 0.5 até esteja mais legal. Então, o que eu quero dizer aqui é que você pode ainda mudar também as propriedades de cada um desses decalques que você está adicionando, seja no tipo de glossiness ou roughness que ele tem, mais claro, mais escuro, mudar no diffuse, mudar, por exemplo, o displacement, como eu mudei aqui, tá? E cada um deles vai funcionar de forma independente, mas você pode também somar eles usando a hierarquia de altura deles aqui na viewport, tá? E isso vai fazer com que você consiga compor aí texturas bem complexas usando uma variedade incrível, principalmente se você utilizar o Bridge. Isso aqui são só os que eu tenho de download, né? Se você vier aqui em Home, Decals, tem aqui, ó, uma infinidade de decalques para você adicionar nas suas paredes, nos seus asfaltos, calçada, no muro, como grafite também, ó, como eu disse, folhinhas aqui no chão. Tem muita coisa legal mesmo que você pode dar vida, porque afinal de contas, né, gente, um render realista também é feito de um pouco de caos, né? E esse decalque, ele serve justamente para trazer esse caos. Você adicionar uma rachadura, uma mancha, uma poça d'água, um remendo, uma parte enferrujada, né? E isso tudo traz realismo
para cenas que você vai criar aí, tá? Fiz um render aqui um pouquinho maior, usando então alguns desses decalques para mostrar como é que ficou, tá? Então ele ficou assim, ó, consegui colocar aqui como se fosse uma boca de lobo, fica um material de metal, no asfalto então ele completa, né? Olha só, tem uma rachadura aqui que realmente fez aqui com o displacement esse buraco aqui, tá vendo, ó? Inclusive interrompeu as faixas de pedestres, como eu mostrei aqui no vídeo. E fiz mais um remendo aqui também, tem um aqui e outro aqui, ó, com outro asfalto em cima, né? Como se fosse uma camada de remendo mesmo. E daí foi feito depois da faixa já existir, e daí ficou sobre a faixa, né? Eu queria que ficasse assim. Então tá aí, ó, é o resultado de um exemplo simples de tudo que dá pra fazer com decalque. Então, foi uma parte aqui introdutória dessa nova ferramenta aqui liberada no Corona 8. Eu espero que você faça bom uso. Pô, vou te pedir para se inscrever aqui no canal, né? Nem pedi isso no começo, mas se inscreva aqui no canal se por um acaso esse assunto te interessa, porque todas as semanas eu posto vídeos interessantes aqui, tutoriais como esse. Deixa o seu like também nesse vídeo, tá? Para ele poder aparecer aí no algoritmo e mais pessoas conseguirem encontrar esse vídeo, né? Se ele foi útil para você, dá-lhe comentar aqui o que vocês acharam dessa ferramenta, porque é só uma das coisas que o Corona 8 trouxe aí que eu achei que foi uma grande evolução. E vai ser muito legal utilizar nas minhas cenas e espero que você também comece a utilizar aí. Valeu, gente. Um abraço, dá-lhe render.